Fala galera, beleza? Mais um vídeo se iniciando, conforme vocês já leram aí na descrição do vídeo. Hoje eu vou mostrar para vocês a pintura da oficina. Então sem mais delongas, bora lá pro conteúdo. É isso aí galera, já iniciamos a pintura. A galera já começou aqui, pintores profissionais. Como diz o Samuca, hoje é dia de pintança, né Samuca? Pintança. É isso aí galera, ó. A ideia é hoje fazer todos os brancos da oficina. E amanhã a gente faz o barrado, né? Tô pensando ainda se eu deixo uma faixinha preta no barrado, pessoal. Vermelha não quero não. Vermelha já visualizei, acho que aqui na oficina não vai ficar muito legal. Mais uma faixinha preta eu tô pensando em fazer. É isso aí, tinta já diluída, ali o Adrian tá preparando mais um pouquinho de tinta pra ir poder fazer naquele cantinho lá em cima lá. É isso aí. Tá cobrindo bem, né? É. Show de bola. Tá aí, galera. Parte dos brancos quase toda pronta já. Ali no fundo que era amarelo, agora é branco também. Pintamos aqui também o painel que cobre a área de lavar peças, falta pintar ali em cima e a gente vai pintar também essa parte que tem o telhado aqui, tá vendo? Pra que se olhando rápido veja tudo branco, né? Que saia aí essa aparência de telha na lateral. Isso aí, a gente tá pintando aqui dentro também da área de lavar peça, que aqui sempre teve cor de madeira, madeira rústica aí, pura, né? E agora vai ficar tudo branquinho também, show de bola. Aqui também, pessoal, esse azul aqui tá desde que a gente alugou esse galpão, há 3 anos e pouco atrás. Então vai sair ele também e vai entrar o barrado nele também, né? Até para esconder um pouco mais a sujeira, que na área de lavar peça não tem como deixar limpinho, né? A não ser que você tenha, que é até um plano nosso futuramente, se a gente ficar por mais tempo aqui, colocar revestimento, né? Azulejo na parede. Que aí sim você consegue limpar com maior facilidade e fica uma aparência melhor também. A gente vai estudar. Qualquer coisa até mesmo ano que vem, próximo final do ano que vem, a gente desmonte tudo isso daqui, já faça um tanque novo e revista tudo aqui com azulejo. Aí vai ficar top. Aqui outro paredão também. Vai entrar uma meia barra nova. Barrado, né, na verdade. Barrado também vai ter lá no fundo agora. E aqui também, vai ter o barrado. Tudo agora vai ter barrado. Pessoal, e olha que bacana que tá ficando ali em cima. Agora que ele tá pintando ali, limpando e pintando. Uma partezinha que tem ali que foi feito de telhado também, ó. Vem o telhado de zinco, aí ele desce na lateral e vira meio que uma paredinha. Isso aí me incomodava bastante, essa cor de telhado aparecendo. Mas logo mais tudo isso daqui vai estar branquinho. Vai dar outra cara. Já está dando, né, na verdade. Samuel nos detalhes. Aí aqui no escritório, galera, eu tô tampando aqui alguns buraquinhos que apareceram quando a gente tirou algumas coisas que estavam coladas com dupla face. Daqui a pouco eu vou lixar e a gente vai pintar aqui também. Só que aqui é um branco diferente. É um branco gelo. Aqui dá pra vocês perceberem bem a diferença. Aqui o branco neve, que é o branco mais comum. É o branco que a gente tá usando na oficina inteira. Esse aqui é um branco gelo. Ele é meio que amareladinho, né? Meio begezinho. É um branco diferente. Na minha opinião, um branco mais bonito. Para ambientes pequenos, assim. Para ambientes internos, né? Para o geral da oficina mesmo, o branco neve fica melhor. Bom galera, primeiro dia de pintura aqui encerrado, né?
Já são 18h15 da noite e esse é o resultado, pessoal. Conseguimos fazer 98% dos brancos da oficina. A gente pintou até ali em cima, onde eu mostrei para vocês na tomada passada. É isso aí, show de bola. Amanhã a gente vai fazer essa parte aqui, né, e fazer mais algum detalhezinho que faltar aí dos brancos, né, e já iniciar o barrado. Aí eu vou mostrando para vocês. É isso aí, galera. Tô pensando em colocar uma faixinha aqui na parede ainda, né? Uma faixinha preta, cinza mais escuro, vermelho, azul, não sei. Podia até pedir a opinião de vocês aí, mas muito provavelmente quando esse vídeo for pro ar, já vai ter acontecido, né? Já vai ter passado aí essa fase de pintura. Mas é isso, de toda forma, deixa nos comentários qualquer coisa, se eu tiver feito ou se eu não tiver feito. Eu faço depois, né? Não é tão complicado de fazer essa faixinha. É bem mais fácil, não faz tanta sujeira. Uma dica, posso deixar pra vocês aqui. Uma dica besta, mas às vezes ajuda alguém aí que não sabia. Quando você colar a fita, na hora de pintar, antes de pintar, você faz isso aqui, ó. Você vai dando uns soquinhos na fita pra fita poder colar bem na parede, né? Porque se você não faz isso, você só passa a fita assim e passa a mão, tem grande chance, igual já aconteceu no passado comigo, de você, na hora que fazer a pintura aqui, parte dessa tinta escorrer para debaixo da fita crepe, e na hora que você tira, tá aquela faixinha toda meio manchada, meio torta, né? De longe não dá pra ver nada, mas depois fica aquela rebarba, né, na pintura. Então não é bacana. Então você sempre cola a fita e depois faz isso daqui, ó. E claro, usa uma fita de qualidade também, de preferência, né, 3M, que a gente usa aqui na oficina para tudo praticamente, e é que a gente vê que não dá nenhum tipo de dor de cabeça. Olha, aí o Eric vai socando a fita de ponta a ponta antes de pintar. E lá, ó, o Adrian segue, opa, tava colocando a câmera errada. O Adrian segue pintando ali a parte da frente da oficina. Galera, dá uma olhada aí, ó. As colunas da oficina pretonas. Show de bola, pessoal. Chega mais perto pra mostrar pra vocês. Pintamos aí, ó, as colunas de preto. E, cara, eu curti pra caramba, e vocês? Mudou bastante, ó. Pelo vídeo não dá pra ter uma boa perspectiva, né, de como que ficou, mas ó, tirou aquele tom amadeirado misturado com tinta, misturado com marca de infiltração, né, e entrou aí essas colunas pretas. Ficou bacana, pessoal. Bom, parte de pintura finalizada. Claro, sempre tem um detalhezinho ou outro para acertar, né, um retoquezinho aqui, um retoquezinho ali, alguma manchinha, mas a pior parte, né, a parte mais pesada na verdade, já passou, pessoal. Ali em cima tudo branquinho, ó. Show de bola, galera. Agora tudo tem meia barra, né? Aqui tem a meia barra e principalmente lá no fundo, ó. Só aqui que eu não fiz, onde fica o portão, porque quando esse portão tá aberto, ele vira essa parede aqui, né? Então seria uma meia barra somente pra gente olhar, né, quando a oficina estivesse fechada. Então não teve necessidade de fazer a meia barra aqui. Só esse portão mesmo, que amanhã a gente vai fazer uma limpeza técnica nele, né? Vamos limpar ele de forma bem detalhada, tirar todas essas poeirinhas dele, né? Deixar ele limpinho. Eu queria pintar ele, mas agora não vou pintar não. Acredito que por enquanto só uma boa limpeza vai dar conta do recado, já vai melhorar bastante a aparência dele. Inclusive, ó, caso algum de vocês ainda não tenha visto, essa aqui é a minha caixinha de correios caseira, galera, ó. Eu peguei uma lata de querosene, cortei, né? Fiz um rasgo lá no portão, ó, não vai dar pra ver agora, né? Mas tem um rasguinho lá no portão onde o carteiro coloca a carta, ela fica aqui dentro, né? E tá aí, ó, bem caseirona mesmo, já tá alguns anos aqui já, aguenta bem o tranco e show de bola. Vou aproveitar pra pintar ela de preto fosco, só pra tirar essa aparência aqui de gambiarra, né? Mas funciona, pessoal. Inclusive uma vez eu quase, nossa, pessoal, eu quase morri com isso daqui, né? Que tava com os... Eu tinha acabado de fazer ela tava com os cantos vivos aqui ainda, e ela tava assim, ó, aberta. E o que que eu fiz? Eu puxei o portão com uma certa violência para fechar o portão rápido,
mania minha, né? Eu tenho às vezes um defeito de querer fazer as coisas com pressa, às vezes meio apressado. Sou uma pessoa considerada calma, né? Mas às vezes eu vou fazer algumas coisas e, sei lá, do nada eu quero acelerar as coisas. Então eu, com aquela pressa minha, com aquela agonia minha, fui fechar o portão. E galera, tinha um amigo meu aqui, um vizinho meu aqui do meu lado. Ele falou que essa chapinha aqui, essa pontinha aqui, passou a tipo menos de 1 centímetro do meu pescoço, cara. Ia cortar e se pegasse alguma veia principal aí, né? Complicado, você já sabe o que ia acontecer. Então, só pra contar pra vocês essa história aí, que aconteceu uma vez. Mas é isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Uma coisa que a gente vai fazer bacana, né? Alguns de vocês já devem ter visto revestimentos ali no chão. Mas a gente vai melhorar aqui, galera, a área de lavar peças, ó. Já melhorou bastante. Não sei se vocês se lembram, se recordam. Talvez eu tenha registrado no começo do vídeo, mas aqui era aquele tom de madeira feio, né? Madeira ainda mais essa madeira que é madeira de demolição, aqueles compensado naval. Então tinha um aspecto bem feio, né? Agora já tem a meia barra em tudo. E nessa área do tanque aqui, ó, vai entrar revestimento, pessoal, azulejo aqui, ó. Azulejo, né? E no chão vai entrar piso. Show de bola. Quem vai fazer esse serviço aqui é o Samuel e o irmão dele, o Bodão, né? O nome dele é Fernando, mas o apelido dele é Bodão. É o mesmo que fez todo aquele fundo ali pra gente. Talvez vocês tenham visto nos vídeos aí pra trás. Caso você não tenha visto, tá aparecendo um card em cima onde tem os vídeos de reforma da oficina, né? Pelo menos o primeiro vídeo pra você começar a assistir. É isso aí. Então a gente vai colocar esse revestimento e vai melhorar bastante, né? Que vai tirar esse aspecto aí de sujeira que vai ficando naturalmente, né? Como a gente lava peças, lava a mão, ó. Não tem jeito, cara. Você pode pintar, questão de um ano já tá sujão de novo. Então, com o revestimento, com a cerâmica, vai ficar bem mais tranquilo de limpar. Então é isso, galera. Eu acho que eu vou fazer isso daqui, esse serviço. E vou gravar um novo vídeo. Um vídeo só da área de lavar peças aqui. Aproveitando já e mostrando como é que é a minha máquina de lavar peças, né? Que é uma máquina caseira, foi eu que confeccionei, né? Mostrando tudo. Então, se você não é inscrito no canal ainda, já se inscreve. Ativa o sininho para receber a notificação de quando a gente postar esse novo vídeo. Beleza? É isso aí, galera. E daqui a pouco eu volto gravando aí o restante, é a finalização desse vídeo da pintura da oficina. Bom, galera, finalmente consegui tampar aquele buraco que tinha ali na oficina. Desde que eu aluguei esse galpão, era uma coisa que me incomodava bastante também, né? Tinha um buraco ali e sempre que chovia, um pouco mais forte, chuva de vento. Aqui em São Paulo sempre chove forte, né? Parece que, eu não sei se em outros estados também está dessa forma, mas ultimamente aqui em São Paulo tudo é extremo. Quando faz calor, é calor demais. Quando chove, chove demais. Quando faz frio, também é frio demais. Complicado. Mas enfim, sempre que chovia forte, pessoal, caía muita água aqui para dentro da oficina, né? Molhava muito essa área aqui e também batia muita água nesse murinho aqui. Então, por mais que a gente pintasse ali, sempre estava preto, né? Aquela marca de lodo, assim, aquela marca de água mesmo descendo, né? Ao longo dos meses. Então agora está tampado direitinho. Fui num depósito que vende ferro velho aqui próximo, comprei um pedaço de telha, fui lá em cima com um caderninho, desenhei como é que era, depois fui com a trena, tirei as medidas. Cortei a telha aqui no chão, tá até ali, ó, né, a prancheta que eu usei, a caneta, a trena, tudo certinho. Desenhei, cortei, e o Adrian foi lá, rebitamos, né, já fixamos da melhor forma possível, né, tá bem firme. A gente tem certeza que isso aí não sai mais daí, né, a não ser que alguém queira. Tranquilo? É isso aí. Limpeza do portão já foi iniciada, o Adrian tá limpando, dá bastante trabalho pra limpar esse portão, pessoal. É uma graxa velha, antiga, né, meio ressecada. Então dá bastante trabalho para pintar. E o resto da oficina tá nesse estado aí, ó. O Eric está voltando a fixar as coisas no local, né? Já colocou o esmeril, a mesinha ali do esmeril. Daqui a pouco vai colocar o quadro de ferramentas de volta no lugar. Tá arrumando outras coisas aí na oficina. A gente já tá aproveitando que tá tudo desmontado. Pintando, limpando, reposicionando, né? Tudo que tava pendente aí para ser feito. Ó, galera, aqui na área de lavar peças, eu vou mostrar rapidinho, ó. Mas eu não vou mostrar muita coisa, porque vai sair um vídeo específico sobre isso, beleza? Talvez esse vídeo já tenha saído, talvez vai sair. Dependendo de quando você estiver vendo esse vídeo, ele já saiu faz tempo também. Qualquer coisa tá aparecendo no card aqui em cima,
o vídeo que eu gravei específico só desse upgrade aqui na nossa área de lavar peças, beleza? Bom, galera, quarta-feira, 30 de dezembro de 2020, 20 horas e 55 minutos. Finalizamos toda a pintura, né? A oficina tá meio bagunçada ainda, não reparem, mas eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Vamos lá. Então é isso, galera, mais um vídeo que vai ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo, um pouco diferente do que a gente costuma postar, tá? Mas fica o registro, obrigado a todos vocês. Agora sim, um feliz ano novo a cada um de vocês, tá? Sintam-se abraçados, tá? Tamo junto sempre, 2021 é nosso. E muito obrigado por estarem com a gente durante esse ano e muitos aí de vocês. Já há muitos anos atrás, né? Não só esse ano, mas já estão com a gente já há bastante tempo. Obrigado mesmo a cada um de vocês, tá? Se eu pudesse, eu abraçava cada um de vocês, mas é impossível, não tem como. Quem sabe, né? Galera, tamo junto. Logo mais vai ter o vídeo aqui da área de lavar peças. Eu não vou mostrar muitas coisas. Fica pro vídeo, tá? No Instagram eu já mostrei um pouquinho, já dei uma palhinha aí, mas não em detalhes, igual eu tô fazendo pro vídeo que vai sair aqui no canal do YouTube. Tranquilo? Inclusive, se você não acompanha nosso Instagram, tá aparecendo aí na tela, rontec.oficina. Acompanha a gente lá, é uma pegada mais assim de bastidores, né, do que rola aqui dentro da oficina. Eu tento não ficar mostrando muito no Instagram conteúdo de manutenção de carro, tipo, coisas que a gente está fazendo na oficina, manutenções que a gente está fazendo na oficina. Eu tento mostrar no Instagram mais coisas assim dos bastidores mesmo, coisas que não saem no canal do YouTube, né? A gente posta assim sobre carro mais no feed mesmo do Instagram, que é aquelas postagens fixas. Agora nos stories do Instagram eu sempre tento estar postando alguma coisa diferente, né? Alguma curiosidade, às vezes eu faço um tipo de enquete, né? Uns testes aí de conhecimento, bem bacana. É isso aí, pessoal. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Tamo junto e até 2021. Fui!